Olá, minhas queridas e meus queridos seguidores, tudo bem com vocês? Eu espero que com vocês está tudo bem, na graça de Deus e de todo o sagrado da terra. Comigo, graças a Deus, está tudo bem. E quem está chegando agora, para quem não me conhece, o meu nome é Anderson, do canal Receitas do Andy. Pessoal, hoje eu vou trazer para vocês um mosaico de gelatina. Essa receita é antiga já, só que me pediram essa receita e eu vou estar fazendo e mostrando para vocês do jeito que eu faço esse mosaico de gelatina. Nós vamos brincar com as cores, super fácil de fazer, ingredientes barato e vocês vão amar estar fazendo essa gelatina. Bora lá para a receita e eu já vou falando para vocês os ingredientes. E aqui, pessoal, eu tenho um pacotinho de gelatina de uva. Vou começar pela uva. Eu coloco aqui. Aqui eu não vou seguir a instrução da embalagem, que eles usam 250, né, de água. Aqui eu estou usando 210 ml de água bem quente. O que que eu vou fazer? Eu vou misturar aqui, ó, dissolver bem ela e venho mostrando para vocês. Eu faço assim, eu esquento a água no micro-ondas e dissolvo bem para depois colocar aqui e fazer, e colocando nas vasilhinhas. Porque se a gente tem micro-ondas, né? Por que que vamos gastar gás? Vamos lá? E aqui, pessoal, voltando aqui, eu já dissolvi bem. Lembrando que tem que dissolver bem para não ficar nenhum gruminho de gelatina embaixo. Quem não tem o fouet, pode ser na colher. Quem não tem micro-ondas, pode ser no fogão também. Coloca lá 210 ml, deixa a água esquentar bem, coloca a gelatina e dissolve, que vai dar no mesmo. Pessoal, ficam aí, vocês vão ver como vai ficar lindo o meu mosaico de gelatina. Ou gelatina colorida, como vocês conhecem aí. Lembrando que lá no canal, lá atrás, eu tenho um monte de receita de pudim de gelatina com fruta, gelatina colorida com licor, com leite de coco. Tem várias receitas, só que essa é diferente. Então, ficam aí e assistam até o final. Ó, vou colocar aqui. Ó. Vou levar para a geladeira e deixar endurecer. Aqui, pessoal, eu vou fazer mais 5 sabores. Então, ficam aí. Essa é de uva. Eu vou levar para a geladeira e volto mostrando para vocês. Pessoal, e voltando aqui, depois de algumas horas na geladeira, acho que mais ou menos uma hora. Não contei direito. A minha gelatina já endureceu. O que que eu vou fazer? Eu vou fazer assim, ó. Em volta dela, vem com uma faquinha ou com uma espátula para ela soltar, ó. Eu vou fazer só em uma, depois eu já venho com as outras cores para o vídeo não ficar muito longo. Essa receita aqui é muito velha, acho que todo mundo já conhece, mas como eu resolvi fazer, eu vou mostrar para vocês do jeito que eu faço. Eu vou pegar aqui e vou cortar mais ou menos assim, ó, da finura de um dedo. Não necessariamente, não precisa cortar muito grande, mas também aí é a gosto. Se a pessoa quiser maior, né, pode estar cortando assim, ó. Vou cortar assim, todinha ela assim, aí eu venho cortando assim, ó, os quadradinhos, ó. Vou cortar essa pra vocês verem, como eu falei, e venho cortando. E aguardem aí até o final pra vocês verem que linda que vai ficar essa sobremesa, e é uma sobremesa barata. Aqui eu já cortei, né, eu vou pegar agora a minha assadeira. Essa assadeira minha aqui, ela tem 29 por 19 embaixo e 9 de fundura. Ela é de acrílico. Mas se você não tiver essa, você pode fazer com a de alumínio mesmo, aquelas redondas de cone de alumínio. Ou pode fazer na travessa também grande, do jeito que vocês quiserem. Aqui nessa assadeira minha eu coloquei um fio de óleo, ó, como vocês estão vendo. Agora é só um, tá bem. Depois passar o papel para tirar o excesso, óleo vegetal mesmo, viu, pessoal? Óleo de cozinha, quem quiser pôr azeite também pode, porque não fica a gosto. Lembrando vocês que eu tenho outras receitas de gelatina colorida lá no canal, lá nos primeiros vídeos anteriores, né? Vocês podem ir lá olhando, que são, você olha assim, você acha complicado, mas é muito facinho de fazer. Ó, untei bem. Essa minha aqui é de plástico, como eu falei. Mas se quiser pôr naquelas de alumínio, se quiser pôr numa refratária também, que também fica muito bonito. É que essa daqui eu vou desenformar ela e vocês vão ver como fica lindo. Ó, aqui já coloquei, já untei bem. Vocês viram que não ficou excesso, ó.
Eu sempre unto assim e antes de colocar eu viro ela assim, ó, na pia, que se ficar algum excesso vai escorrer, mas desse jeito aqui, ó, não escorre. Fica certinho. Agora eu vou pegar, mostrar para vocês a outra maneira. E agora aqui, pessoal, eu quis dizer para vocês continuar a receita. Aqui é só pegar a espátula assim, ó, ou a colher e fazer assim, ó. Ó, e passando assim que ela vai soltando e fazendo os quadradinhos, ó. Estão vendo? É que para filmar assim com o celular e o braço não ficar na frente é difícil, ó, gente. Vai ficando assim, ó. Eu vou soltar todas elas. Como eu não tinha essas vasilhas assim todas quadradas, eu fiz na redonda também. Passar uma aguinha aqui para não misturar as cores, apesar que vai misturar, mas como eu quero bem feita, tem que caprichar, né, gente? Ó, essa daqui é redonda, ó. Vou fazer nesta também para vocês verem. Já passei a faquinha e já cortei. Agora é só vim com a espátula, ó, e ir soltando. Ó, ela solta todinha e vai ficar os quadradinhos, ó. Muito facinho de fazer. Eu vou fazer em todas e já venho montando no, no, na, na forma para vocês verem. E aqui agora, pessoal, é brincar com a sua criatividade. Coloca assim, ó, vai colocando tudo aqui. Eu vou colocar um pouco para vocês ver. Eu vou colocar um pouco da verde, que é a de limão. Aqui vai repetir três cores, porque tem maracujá, abacaxi e pêssego. Essa que eu tinha aqui em casa. Faltou de cereja para ficar mais vermelhinho, ou morango, né? Porque deixa ela mais vermelha. Agora eu vou. E também eu tenho aqui, ó, uva e amora. Então vai ficar meio que parecido. Como eu falei, eu fiz com as que eu tinha aqui na minha casa. Ó. E vamos brincar com as cores. Compra uma de tutti-frutti, que a de tutti-frutti é azul, né? Então fica mais bonita. Eu vou encher todas elas aqui, ó. Essa daqui já é de pêssego. Então vocês veem que fica quase igual a de abacaxi. E tem a de maracujá também, que é assim, ó. Aí eu vou brincar com as cores, ó. Ficou quase igual. Mas aí quando vocês forem fazer no mercado, vocês compram a de tutti-frutti, que ela é azulzinha clara. E tem um gostinho de chicletes. Vamos agora, eu vou montar e venho mostrando para vocês. E voltando aqui, ó, já coloquei. Agora eu vou levar na geladeira para mim preparar a outra parte. E voltando aqui, eu tenho dois pacotinhos de gelatina incolor. Aí aqui eu tenho 10 colheres de sopa de água fria. Eu vou deixar aqui, ó, vou misturar aqui. Vou dar uma boa dissolvida assim. Essa gelatina ela vai endurecer, ó. Tem que dissolver bem ela. Eu vou deixar ela reservada aqui porque ela vai endurecer. Aqui no meu liquidificador, o que que eu vou fazer? Eu já vou vir com duas caixas de creme de leite, ó. Duas caixinhas de creme de leite. E uma caixa de leite condensado. Pode ser caixinha mesmo, viu, gente? Quem quiser comprar a lata, pode comprar, mas eu uso a caixinha. Até creme de leite eu prefiro a caixinha, porque não vem com soro, né? Pra tá tirando que o creme de leite em lata, ele vem muito soro. Ó. O que que eu vou fazer? Aqui, ó, ela já endureceu, é rapidinho, ó. Eu vou levar no micro-ondas 30 minutos pra ela soltar. Aqui, pessoal, ó, já endureceu, ó, como que ela fica dura, ó, fica nessa consistência. Agora eu vou levar no micro-ondas 30 segundos e trago para vocês verem. E voltando aqui, pessoal, ó, ela já hidratou, aliás, ela já dissolveu todinha, tem que ficar assim, porque ela vai virar uma água. Aí eu vou colocar aqui junto com o creme de leite, o leite condensado. Super facinho de fazer, essa receita é bem antiga, né? Acho que todos sabem fazer. Como eu ia fazer ela, eu falei, eu vou mostrar para eles do jeito que eu faço. Tem gente que põe travessa e tudo. Agora é simples, bater 2 minutinhos e eu venho mostrando. E voltando aqui, eu já bati, ó. Agora é muito simples, é colocar aqui em cima da gelatina. Eu já tirei da geladeira. Eu coloquei na geladeira porque aqui em São Paulo tá muito calor e gelatina fora de geladeira ela vai derretendo, né? Deixa eu arrumar aqui para vocês verem melhor. Agora eu vou colocar aqui, ó. Espalhar todinha aqui nela, fazer assim, ó, que ela vai entrando e vai descendo. Ó.
Eu vou colocar todo aqui e venho mostrando para vocês. Ó, ela vai descer todinha, já tá descendo, ó. E venho mostrando. Aqui, pessoal, ó. Já coloquei, coube tudo, ó, como vocês estão vendo. Agora eu vou deixar na geladeira mais ou menos umas 3, 4 horas. Vocês viram que tá durinha. Aí a gente deixa em temperatura ambiente. Eu vou explicar para vocês como desenforma. Ficam aí para vocês verem que coisa linda que vai ficar esse mosaico de gelatina. E voltando aqui, pessoal, eu acho que ficou mais ou menos umas 4 horas, mas assim, ó, 2 horas, 3 horas, vocês veem. Eu vou passar aqui a faquinha do lado, ó, vocês podem ver que tá praticamente solto, ó. Passar aqui do lado, eu vou passar aqui também, ó. É bom deixar mais ou menos uma meia hora para tá desenformando. Todo pudim que for para geladeira, assim, que ficar gelado, vocês nunca tirem e desenforma, porque pode quebrar, vai demorar para sair, entenderam? Aí vai fazendo assim, ó. Aqui já tá meia hora fora para pegar uma, para não ficar tão gelado, e desenforma. É bem facinho. Agora o que que eu vou fazer? Eu vou colocar aqui nesse prato. Pode colocar assim, ó. Deixa eu até ver se soltou. Ó, gente, já tá praticamente solto, ó. Tá vendo? Ó. Aí o que que eu vou fazer? Eu vou pôr aqui no prato. Ó, e vou virar. Ó, que coisa linda, já soltou. E olha só, gente, que lindo que ficou. Bem cremosão, ó, e bem facinho de fazer. Vou colocar mais perto para vocês verem, ó. Olha que coisa linda. Agora eu vou tirar uma foto, fazer uns shorts aqui, cortar um pedaço para minha mãe provar. E voltando aqui, pessoal, ó, eu vou estar cortando agora. Pra gente estar experimentando. Olhem isso, gente. E olha como fica cremosona essa gelatina. Ó, vou deixar todos os ingredientes na descrição do vídeo. Dá até dó de cortar, né? De tão bonita que tá, ó. Vou aqui no prato. Olha dentro. Deixa eu colocar pertinho para vocês verem. Olhem dentro. Como fica linda. Agora eu vou estar provando junto com a minha mãe. Olhem isso, gente. Olha que linda que fica, né, mãe? Olha, Ó, lindo, bem colorido. gente. Maravilhoso. Vamos lá provar? Vamos. Ó, gente. Tá cortando assim, ó. Fica durinha, tá vendo? Ó, olhem só que linda. Aí vocês brincam com as cores, compra de tutti-frutti que tem azul, fica bonita, as crianças vão gostar. Vamos lá, mãe, ó. Meu Deus, que delícia! Ó. Ai, que delícia! É bom demais. Estão servidas? Podem vir. Olha, nós vamos deixar um beijo para todos do canal, para todos os nossos inscritos aí. Né, mãe? É. E desejar o quê hoje, mãe? Um Um feliz dia feliz das Dia das mães para Mães. todas as mães do canal, tá Isso, bom? com muita saúde, com muita paz, Beijão, um que é o que nós abraço a precisamos, todos. com muito amor no coração. Gente, feliz Dia das Mães para todas as mães. Sintam-se todas abraçadas. Nós não vamos citar nome hoje, né, mãe? Porque são Ah, é. muitas. Então, um feliz e abençoado Dia das Mães, né, mãe? Oh. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, Se ó. Deus quiser. Um beijo. Beijo para todos.